Boa noite, galera. Quero agradecer a todos os moçados que estão ligados na TV Web Cariri, nos assistindo. A todos vocês, o nosso carinho, o nosso abraço. Sejam todos sempre bem-vindos, né? Mandamos um abraço especial aqui a uma grande figura, em nome do meu amigo Tomé, né? Figura maravilhosa. Comandante lá, destacamento de Abaiara. Em nome dele, eu quero mandar um abraço aqui ao nosso amigo Pedro Mario, né? É lá, Morungaba. Pedro Mario e toda a galera lá assistindo a gente, Morungaba, São Paulo. Queremos mandar nosso carinho em nome de Tomé, essa figura maravilhosa. Que está assistindo aí com seus irmãos, seu cunhado, sua mãe, toda a galera, sua esposa e Yáscara. Nosso abraço, nosso carinho. E atendido dele, né? Antes do São Joãozinho, eu vou botar essa aqui para ele, que ama demais Yáscara. E manda para você com carinho, Yáscara, viu?